Olá pessoal, sou a Beatriz do terceiro ano A. Hoje estamos aqui com o Pablo. Hoje nós estamos aqui no jardim da escola. Estamos aqui com o Pablo e hoje nós estamos ensinando como você pode fazer um regador. Você pega uma garrafa normal de refrigerante. A tampa dela você faz um monte de furinho e depois você pega, enche de água e começa a jogar. E você não precisará gastar dinheiro. Faça você também na sua casa ou na sua escola. A imprensa jovem agradece. Tchau!